Você quer aprender a construção dos exercícios de Pilates? É isso que eu vou te ensinar no meu curso Desvendando os Exercícios de Pilates. Vou te ensinar exercícios básicos, intermediários e avançados em todos os aparelhos de Pilates e também no MAT. Você vai conseguir entender os movimentos para você conseguir evoluir seus alunos de forma segura e eficiente. O curso será em um final de semana de forma online e ao vivo. Eu no meu estúdio e você no seu. Mas durante 4 semanas iremos ter encontros ao vivo também para tirar as dúvidas caso surgirem. Já sua inscrição, pois as vagas são limitadas. Vem se atualizar comigo.